Fala pessoal, Airsoft dia 1, tô aqui na base Alcatraz, acabei de descer do Uber. É um misto de ansiedade e tensão. Acho que sempre que a gente vai fazer uma coisa nova é assim, né? Então ainda nem entrei no campo, tô fumando um cigarro aqui para dar um relax. E vou trazendo aí novidades. E eu espero que seja divertido e que seja bom. Então se cuidem aí, até o próximo.